emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. A minha equipe técnica da Secretaria e da Escola Luterana Concórdia, nosso muito obrigado. Bom, na sequência, a gente tem mais uma fanfarra convidada ali, Carlos. Tá chegando, Alexi. Banda Nelson Mandela. Olha, Nayara Passarela. Componente 80. Município Salvador. Presidente Marcos Nascimento, regente Gerderson Brito, atual campeão baiano do Marcial G2 da Associação APAP. Agradecemos a Deus, aos nossos componentes, aos pais e componentes por sempre acreditar no nosso projeto. A banda é Nelson Mandela. Desfile cívico do 7 de setembro. A pátria é a união de todos nós. Salve, salve, Simões Filho. Todos os secretários da Prefeitura Municipal, nominalmente já citados, e também do Parlamento Municipal, todos os vereadores, lado a lado, o prefeito de Rodrigues, coletivo Castro.
motivo e fundamental. Haja mais amor, somos filho, terra de amor e esperança. E agora é a vez da escola municipal El Shaddai. Tema da escola é a educação que faz o futuro parecer um lugar de esperança e transformação. Simões Filho, participante 70. Diretora Daiane Moreira de Santana. Vice Onzean Maria da Silva. Modalidade de ensino, anos iniciais, número de alunos 182. El Shaddai. Trabalho, competência e seriedade de um grande governo. Prefeitura de Simões Filho. Trabalhando pelo bem dos munícipes da boa terra. Desfile cívico do 7 de setembro. Escola Municipal Clarice Ferreira. Centro. Diretora Jeane Cátia Silva Santos Costa. Vice-diretora Maria Josete Ferreira Pedal. E Alexandre Barbosa. Modalidade de ensino fundamental 1, número de alunos 170. Revivendo a nossa história. Educação, obviamente, é esperança de todos nós. Escola Municipal Clarice Ferreira. Sejam bem-vindos. Aqui, passando em frente ao palanque, alguns dos fundos históricos, Maria Filipa, Maria Quitéria, Brasil, fé, trazendo uma mensagem de fé, educação é a esperança, fazendo alusão ao nosso tema, o tema é a educação da nossa gente, amor e esperança. Esse é o tema de 2023, os alunos trazendo aqui a representação da... aos nossos componentes, aos pais e componentes por sempre acreditar no nosso trabalho, no nosso projeto. Banda Nelson Mandela. A Panema. Tá, eu vou aproveitar e vou pedir a colaboração de todas as equipes envolvidas no desfile. A gente já está com a gente na hora, o sol, graças a Deus, abriu. E a gente está preocupado com a saúde que a gente está com as crianças. Vamos dar maior celeridade ao nosso desfile, a pedidos do nosso prefeito, da secretária, para que não haja nenhum problema com as nossas crianças, tá bom? ATS é o nosso peça. Valeu, meu irmão. Competência e seriedade de um grande governo.